diretamente. Barone, love, fuck. Pizza, pai. Tá triste, pai? Não, pai. Pizza, pai. Pizza. Pizza. Ele não quer que eu divulgue mais a pizzaria porque alguém fez maldade lá, pai? Falou coisa pra minha mulher, não quer que divulgue. Só isso. Mas foi em fã? Não sei. Ela não fala. Ou foi MC? Não. Eu acho que foi MC. Eu acho, não sei. É. Climão, hein? Tá bom. Deus abençoe de qualquer forma. Vamos que vamos. É isso, família. Ai, Jesus, é postar um negócio que você queria aqui. Vocês podem me passar, por favor? Eu descobre o nome do cara que xingou. Não, desculpa. Se descobrir, já sabe. Acho que eu já devo até saber quem é. Já passou por aqui? Não sei. Se fosse também ver, você também. É, pensou nas pessoas? Ah! Acho que eu sei quem é. Tomara que não seja, né? Onde você vai? Ah, vem. Calma, irmão. Aqui, eu vou mostrar aqui. Pizzinha pro pessoal de casa. Pizzinha! Pizzinha! Pra ele ficar com vontade. Pizzinha! Aqui, ó. Tava procurando ele ali, ó. Então. Aí, calma aí. Gente, siga muito ele. Canta. Como que é seu Winston? Ó, tava tudo dando errado, aluguel atrasado, uma preocupação. Minha coroa chorando bastante e o meu coroa com a mente a milhão. Meu Deus, o que é que eu vou fazer? Se o dinheiro que tem nem vai dar pra comer. Alguém lá de cima me estendeu a mão, mal sabia eu daquela oração. Meu Deus, o que é que eu vou fazer? Se o dinheiro que tem nem vai dar pra comer. Alguém lá de cima ouviu minha oração, mal sabia eu daquela... Ó, Senhor, eu só ando contigo e mesmo no vale eu não temo inimigo, pois meu pai tem nome e sobrenome, e aquela noite eu não dormi com fome. Ó, Senhor, eu só ando contigo e mesmo no vale eu não temo inimigo, pois meu pai tem nome e sobrenome, e aquela noite eu não dormi com fome. É pesada. MC, Jota, Matrix. É, aquele jeitão brasileiro, né, que você sabe. Aquele cordãozinho de maloqueiro, tá ligado, né? Aquele chinelão. Deixa eu ver. É, filho, maloqueiro que não usou isso aqui não é maloqueiro, é Nutella, tá ligado, mano? Fala no Instagram. Arroba MCJ, viu, família? JOTTA. Tô numa fotinha lindona lá no Funk lá, certo? Oficial, underline. Oficial. É isso aí, deixa, família. É isso. É nóis. Muito obrigado pelas pizzas. O que tá acontecendo aí, menina? Nada. Que mentirosa. Tá acontecendo, cara? É verdade, pô. Tava gritando lá fora com ele. Tava. Tava dando os berrão lá. É mentira. Tava berrando lá em cima da cara dela. Tava lá. Olha pra cá, Yara. Olha pra câmera aí, Yara. Você tá brava, Yara? Para, gente. Não. Tá com fome, Yara? Não. O cara tá de cara feia? Ei, Yara. Cara feio pra minha fome. Oi, Yara. O que aconteceu? Mas você tá explicando o que aconteceu? Eu vou falar o que aconteceu. Ó, foi assim. Quase que a mascarada aparece ali. Foi sem assim, máscara. A questão foi o quê? Ó, ele tava lá em cima com ela e fez bumerangue com ela. Aí ela foi e postou, pegou o telefone dele pra postar. Não, deixa que eu conto. Vai, então conta logo então. Não, foi assim, parça. Ó, nós tava lá, nós fez um bumerangue, ela falou, posta no seu status. Aí ela foi, postou, aí ela foi e clicou na mensagem da minha irmã. A irmã que tava falando que os dois iam namorar. Não, então, mas é minha irmã, parça. Por causa que, tipo assim, é brincadeira. Olha lá, o Carioca conhece, parça. Conhece a Cat Dia. Tá, mas eu respeito meus amigos. Eu não fico falando que eu vou namorar com meus amigos. Não, mas é brincadeira. Igual a Maju e a Cat, ela vive postando falando que é minha namorada. Mas é só ela na muda, parça. Quem acompanha sabe que não é meu namoro de verdade. E aí ela ficou brava porque a Cat falou isso. Tem que entender, Yara. O que você acha disso, pai? Eu namoro todas as minhas amigas, parça. Só que elas não sabem ainda, mas eu namoro. E agora ela tá brava comigo, ela disse que já vai até sair hoje. Tá louca? Eu apoio. Vai pro jet, vai pro rolê, porque tudo isso aqui é passageiro.
NZ vai chorar de madrugada. Aí eu choro, parça. Relaxa, NZ. Mês que vem nós temos 5 bailinhos. Vou te levar pros meus bailes. Só porque eu vou pro Rio, pá. É nadar porque eu vou estar no Rio. Ah. Que dia? 4, 3 e 4. De dezembro? É. Ainda bem que eu vou chegar dia 1º. Dia 1º, minha passagem tá comprada. Vamos pro baile, irmão. Agora que eu lembrei. Bailão. P9, vai também? Dá pra fazer. Eu acho que vou pegar uma van e nós meter uma turnê lá. É Salto, Rio Claro, é Ribeirão longe, Preto. Ribeirão Preto é longe, eu sei que Ribeirão Preto é longe. De casa, parça. Então, dá pra dar um pulo lá em casa ainda. Então, né? Pega uma van e dá uma de louco. Marchou. Marchou, filho, esquece. Marchou, papai. Vai embora, obrigada? Não vai voltar a falar com o cara não, parça? Era irmã do cara, parça. Entendeu? Pode ser doido e volta logo. Não, mas é sério, parça. É por causa que ela não conhece as meninas ainda. Mas sua irmã é de sangue? Não, tava na ligação esse dia, não é de sangue, mas eu conheço ela há anos, aí tipo, ela fica brincando, ela vai namorar. Mas é tudo na mula, tá ligado? Tudo na esportiva. Nunca nem fiquei com elas. Essa cara que ela tá aqui, irmão. Ela dá o cara que nunca mais deu uma foto aqui. Ela tá tentando ligar pra outro... O Bahia. Novo mascarado do barraco. Que isso? Ah, novo mascarado. Ô, Denis, você que me acompanha. Oi. Ela entrou na conversa. Até ele sabe quem é as outras. Tá bom, eu sei quem ela tá falando. Ela sabe quem é mula. Então, ela tá achando. Tipo, quando nós falamos, igual eu posto nos stories falando que elas minha namorada, não é tudo na mula, não é esportivo? Não, não é tudo na mula. Fala a verdade, é assim, é pelo... Até a outra lá que tem ciúme de mim também, pô. Não, não é questão disso. Porque pelo que eu sei, você já pegou uma das duas. Só veio. Quer queimar o melhor, tu fala, pá. Só veio pra atrapalhar. Ela só veio pra trabalhar. A época que eu trocava ideia com o MZ, eu tinha. Eu tinha ciúmes dessas meninas. Não precisa ficar falando também isso, não, pá. Ele jurava que nunca tinha ficado com o azul, com nenhuma das duas. Só que ele já ficaram de certeza. Não ficou. Conheço, o cara é meu irmão. Que eu acho. O cara é meu irmão, pai. Dá o seu irmão em vez de agora. Você com toda a sua experiência, ficou ou não ficou? Ficou. Tá gostando. Tá tipo o Kemily com o Aladdin, já perdemos aqui. Esses soldados aqui já eram. Só tem eu então, Bruno. Vagas abertas pra 2022. Vou renovar todo mundo. E eu? Você é da Tênis. Bom dia. Não, que eu sou solteiro. Eu vivo também. Eu não vou com ninguém. Os novatos. O Jota vai vir sempre que quiser. As portas estão abertas. É só vir. Sempre que quiser, família. Vem. É isso aí. Os novatos, ó. Pizza no amor, hein? Namorou é tchau. Ele está botando pilha, parça. Relaxa, irmão. Vocês vão ficar juntos. Eu torço muito por vocês. Ela tá brava, mano. Ah, você tá dando risada. Vai, vai, ele vai, Timetão. É teu, mãe? O quê? É meu fone, tava ali em cima. Tá louco? Ah, não vem, não. Tá louco? Que isso? Meu carregador, tá em cima do meu fone, as minhas coisas. Que foi? Não é o teu, juro. É o meu sim, o meu fone tá. Ah, você tá brigando pelo pod? Ô, fala, vou já. Aqui, ó, borracha ele nunca. Ó, olha aqui. Ah, não, não pode. Não tá, tá vendo? Pode? Não, pode. Pulmão é seu, irmão. Sua mãe, né? Vamos fazer o quê? O Alvin parou com isso daí quando eu falei. Vocês vão embora, brigados mesmo? Sim. Tem mais, vocês. Acabou? Acabou não, é mentira dela. Aquela tá brava. Mas é porque você pode com outros caras e ele não pode com outras meninas? Eu não fico com ninguém, ele sabe muito bem. Eu não fico com e ele vê minhas mensagens com meus amigos e a gente se respeita. Eu não fico falando que eu vou namorar meus amigos. E nem eu falei, parça. Vai ficar falando que quer ir na piscina dos amigos. E o que uma coisa tem a ver com a outra? A gente tava brincando. Eu também não falei que eu ia namorar com ela, parça. Que nós sempre ficamos nessas mulas. É brincadeira, parça. É, Camis. A Cat, eu conheço faz anos. Vocês têm que seguir o exemplo da Camis, ó. Ela tá só de boa, não tem ninguém enchendo o saco dela. Tá de barriga cheia, falou, nossa, comi, deu o maior sono. Né, tipo, mano. O boneco mandando mensagem, boa noite. Aí, ó. Então, boa noite pra vocês. Ei, mano. Durmam. Obrigado. Diretamente, Barone Love Funk. Pô, olha quem chegou, tomando de assalto o filme, nós louco.